passar a posição pra vocês aqui, tirando o rapaz que eu uso muito ela, é justamente o absoluto dessas pessoas que usam guarda-aranha, certo? Começa assim, eu coloco a guarda-aranha. E tem muita gente que vê ele. Você passa com um lado, ele coloca. Você passa com o outro, ele coloca, você não consegue passar. Você tem que estourar, que ele não deixa. Você entra pro outro lado, ele não deixa. Principalmente eu, então, um pouco mais de força. Eu uso muito e consigo, e sempre tenho um bom êxito. O que, que eu faço? Eu finjo que vou rebolar ainda pra cima. Aí na volta eu puxo e solto. Solto, passando de lado. Agora é uma explosão só. Pum. Passei. Dou um mergulho com a cabeça aqui, ó. Pra colar as costas deles no chão. Já aproveitando, esgrima a cabeça. Pra ele não repor, não vir pra cima. E já muda aqui no quadril. Dou esse movimento. Faço o movimento. Já pra ele não ter. Perder esse ângulo aqui do braço. Ele perdendo o ângulo. Aí eu só estabilizo. E faço alguma coisa, uma posição, uma finalização.